bem-vindos ao canal Rotas de Aventura. Saímos cedo lá de Belo Horizonte. Eu acho que o cartão deu pro... Acho não, né? O cartão encheu e eu não tinha visto. Eu tava gravando a saída de Belo Horizonte. Estamos retornando para Espírito Santo. Aqui pela... Por essa estrada aqui, se não me engano é 040, não tenho certeza. Tá eu e o Jax aqui do Trupe. Rotas de Aventura e Trupe nessa viagem. A gente esteve em Pirapora, no evento, um evento gigantesco lá. Olha, se não foi maior que Prado, foi igual. Porque, meu, muita gente. Na verdade, eu acho que foi maior que Prado, viu? Muito bom o evento lá. Não achei que ia tanta gente no local. Tanta moto. Nossa, era muita moto. Evento gigantesco mesmo. Só tenho a agradecer ao Wesley, o presidente lá do Calangos do Sertão. E toda a galera que recebeu a gente super bem aí. Quero agradecer também a seu Pedro e a sua esposa, que recebeu a gente super bem lá na casa deles. Um agradecimento aí pro nosso amigo Marcelo, que nos recebeu também bem aqui em Belo Horizonte. Muito bom. Os melhores apoios que eu tive em toda a minha vida de motociclista. Ser recebido aqui em Belo Horizonte, na hora que a gente chega já tem uma picanha. Não tem coisa melhor, né? É isso aí, nossa, que imagem top aqui. Espero que a GoPro tenha pego. A estrada tá boa pra caramba pra gente viajar. Isso é top demais. Essa serra é bonita demais. E a pista tá livre aqui, ó, pra gente. Os motociclistas de plantão. Itabira. Estamos chegando em Itabira aqui. É a entrada de Itabira, né? Não vamos passar por dentro não, que não dá. Então, pessoal, aí as viagens vão continuar, viu? Não vou parar, não. Rotas de Aventura vai tá mais forte do que nunca. Ainda tá um pouco frio aqui, apesar do solzão ter aparecido assim. Mas tá um pouco frio. Barão de Cocais. É isso aí, galera. Eu vou gravar o máximo aqui pra vocês. A viagem, algumas coisas eu não tenho ainda em vídeo aí no YouTube, né? Algumas cidades que eu passei em Barão de Cocais, aqui eu não vim ainda por essa estrada, eu acho que eu não vim ainda. Mas lá pra frente eu já tenho, então tipo quando chega lá em Manhuaçu pra frente e tal, eu já tenho. Então vou gravar o máximo aqui de pra vocês. Vou fazer uma série aí de vários vídeos assim. Aí a cada dia que eu postar, fica aí pra vocês assistirem um pouquinho de estrada, pra vocês saberem por onde eu passo. E lá no Instagram, galera, no Instagram tá assim: canal Rotas de Aventura. Vai aparecer na tela aí pra vocês. E aqui o Rotas de Aventura, lógico, né? Se está assistindo, vocês já sabem. No Instagram eu posto em tempo real aí.
ou quase que real, assim, tipo, diferença de meia horinha, eu tô postando as fotos dos lugares que a gente tá passando. Beleza? É nóis. Olha, é nervosão mesmo. Acabamos de parar no Graal Marfim aqui em João Molevade. Agora estamos partindo. Vamos gravar mais um pouco de estrada aí pra jogar no canal. Perímetro urbano João Molevade. Acho que vai dar tempo, hein? Vai dar tempo, tranquilo. Não façam isso em casa, galera. Ela tá um pouco ruim essa parte aqui de João Molevade, no perímetro urbano, muitos caminhões. Ah, vamos ver a distância agora. Rio Casca 68, ah, é rapidão, abre campo 97. Sul 158. Estamos aqui num Parecida. Chegamos aqui na ponta. Opa, bom dia, bom dia. Sul 20 quilômetros. Bora. Beleza. Bom, é isso, galera. Eu vou dar uma desligada aqui na câmera para economizar a bateria. De repente eu encontro alguma coisa interessante, eu gravo para vocês. Apesar que essas curvas estão interessantes. Yeah.